Graças! Seja bem-vindo! Venha conosco desta grande festa! Absolute 21 nos convida! Junto com eu, Joelzito Muchacho! Estaremos juntos para essa grande festa em Montevideo! Em caso de algum transtorno, as máscaras de oxigênio irão cair! Use para o nariz e a boquija e respire normalmente! Vamos lá, galera! Tchucu tchucu! Tchucu tchucu! Tchucu tchucu! Ya! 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 Bem-vindo a bordo! De Absolute 21! Quem está falando é comandante! Santana, Santana, Santana! Não tô entendendo nada! Que língua esse cara fala? Abra comigo, compadre! Joel! O que eles estão falando aí que não estão entendendo nada? Guardem o que ele fala. Pô, vê se me ajuda aí, cara. Se você vai assistir o jogo junto com a gente, eu, Absoluto Sport, e você, que vai perder essa. Aí você tá de brinquedo. Descanse, feche seus olhinhos. Quando você acordar, você já está na festa. Lady and Tetrima, comandante! Pô, tá de sacanagem aí, my friend? Vem com a gente.